all your calibrazy. Do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy, mumble. E aí, galera, beleza? Muita gente me pergunta se vale a pena tirar peso da bike. E eu sempre digo que, claro que sim, vale a pena você tirar peso da bike. Mas antes de você sair por aí comprando peças na expectativa de deixar a bike mais leve, quero que você considere duas coisas. Primeiro, se você é um cara gordinho aí, tem um sobrepeso, tá acima do peso, né? Procura fazer um regime, procura tirar peso corporal, que só isso aí vai tá ajudando muito a você na questão da, não só da bike, né, melhorar o desempenho e o condicionamento. Você emagrecendo vai tá melhorando sua saúde e consequentemente vai ajudar no seu desempenho da bike. Então, primeira coisa, procura reduzir peso corporal se você está acima do peso. E segundo fator que você deve levar em consideração: onde primeiro reduzir peso da bike? Quais os componentes que você deve focar tá aliviando peso? E os componentes número um que você deve focar para começar a reduzir peso da sua bicicleta são as rodas. As rodas é o principal item que vai estar gerando deslocamento, né? As rodas, você deve estar focando aí cubo, aro, pneu, raios. São os primeiros itens que você deve concentrar para estar reduzindo peso na sua bike, porque é o que vai gerar mais resultado. Você vai sentir melhor o resultado são nas rodas. Pneu também, reduzir o peso do pneu, procurar um pneu de Kevlar com bom peso. Isso aí dá um resultado, você vai bem perceptível as rodas. Claro que também depois você vai ver a questão da suspensão também. É bom uma suspensão leve, mas onde você vai sentir mais resultado são nas rodas. Então, procurar tá focando aí na redução de peso das rodas é o item número um. Aí depois você vê suspensão, canote, guidon, quadro, vai aos pouquinhos buscando tá reduzindo o peso, né? Mas também não deve ser uma questão, como é que eu vou dizer, uma preocupação assim tão grande você tá deixando sua bike leve. Procura aprimorar o seu condicionamento físico, ganhar preparo, que só uma bike leve não é o fator preponderante para um bom desempenho. A questão física também a questão física é a questão primordial aí que vai tá fazendo ter um bom resultado. É as pernas, o preparo. É isso aí, galera. Então eu recomendo para quem tá
querendo reduzir peso, preocupado com o peso da bike, foca aí, antes de tudo, foca aí nesses dois itens que eu falei, né? Redução de peso corporal, se você tá acima do seu peso, tá com sobrepeso, tá gordinho. E depois vai começar a mexer na bike, nas peças, começa pelas rodas. Pneu, aro, cubo, colocando os mais leves possíveis que você tiver condições, tá substituindo. Que é onde você vai sentir primeiro resultado, né? Resultados perceptíveis imediatos nas rodas. E depois vem todo o conjunto. Beleza? Deixa o seu comentário, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, dá essa força pra gente. Valeu, galera. Grande abraço aí e até a próxima.